Fala galera, beleza? Meu nome é Caio, tô com uma LTE 07, ela tá em modo teste já, ok? Mas eu vou colocar algumas fotos aí de como que foi feita aí a mecânica, a troca de retentor e rolamento dela. Tô com os retentores aqui, ó, foi feito uma sujeira hoje, trocado o retentor LTE 07, tá? A minha veio esse retentor aqui, ó. Tem outras. Cuidado, tá? Cuidado que pode vir esse modelo aqui. Um pouco mais largo. Fechou? Eu tenho esses dois retentores. Sempre tenho esses dois retentores aqui em mãos. Ou seja, ó, olha a diferença deles. Fechou? Mas a maioria deles aí é o retentor mais fino, tá? Esse aqui é um rolamento que eu já tinha aqui, não quis usá-lo, tá? Mas olha o rolamento dessa máquina aqui, como que ficou, como que estava. É desse jeito mesmo, do jeito que vocês estão vendo aqui, ó, né? E você sabe que, por incrível que pareça, a máquina não estava com barulho de rolamento primordial, assim, um barulho muito forte, mas já estava dando barulho. O problema dela era mesmo vazamento no retentor, tá certo? Então, máquina LTE 07, tá? Podem se usar esse rolamento aqui, na verdade é esse rolamento aqui que ela vem, ó, 6205Z, fechou? Esse rolamento aqui de preferência da NSK, tá? NSK, melhor marca que tem de rolamento, pelo menos na minha opinião, tá certo? Nunca tive retorno com máquinas com troca de mecânica, troca de rolamento com ela, tá certo? Então foi-se usado aí uma chave 8 de canhão, um alicate, né? Uma chave que eu usei aqui, ó, deixa eu ver para vocês, 13 é as chaves ali para tirar o motor, enfim, tá? Canhão 8, chave longa, a chave 10 canhão longa, não é essa daqui, essa aqui é a 8, a longa, para tirar o agitador. Electrolux se tira com a chave longa do agitador. Vamos voltar para a máquina, barulhinho da máquina, tá? Eu coloquei para fazer uma lavagem de roupa aqui, mas eu vou colocar ela daqui a pouquinho, vou colocar um vídeo dela centrifugando, fechou? Então até daqui a pouco. Fala galera, voltei aqui, agora tá na hora da centrifugação. Na verdade eu fiz todo o processo e aí eu coloquei no turbo centrifugação, ok? Pra gente já fazer dar uma verificada. Primeiro teste que eu tô fazendo, importante ressaltar isso. Tô testando junto com vocês aí como que ficou essa máquina, ok? Tá sem vazamento embaixo, tá? Não tem vazamento nenhum mais, tá? Barulho da agitação fechou. Ela vai começar a centrifugar agora. E ela vai começando devagar, né? Ela vai começando devagar, ela dá umas 2, 3 vezes. Isso daí até a roupa ir totalmente embora, até a roupa dar enxugada, né? E a água ir totalmente embora aí, para depois começar o processo mais rápido. Vamos lá então? Vamos seguir aqui o vídeo, sem pausa, sem interrupção. E que seja o que Deus quiser, né? A gente fez com muito carinho a mecânica dela, com todo cuidado, né? Limpamos, lavamos e aí tá aí, né? A princípio sem nenhum barulho de rolamento mais, tá certo? Aí, fiz mais uma vez. Eu acredito que a próxima vez que ela fizer agora, ela vai já dar sequência na rotação mais alta, né? Vamos lá acompanhar aí. Desculpa pelo vídeo demorado assim, ficar esperando, mas é muito importante a gente ter esse teste, fazer esse teste antes de entregar para o cliente, correto?
É isso, sem detalhes, né? Assim, tem que fazer mesmo com muito cuidado ali, tirar a polia, né? Na hora de montar ali, verifica a correia, se tá tudo ok, não deixa ela muito apertada, também não deixa ela muito frouxa. Acredito que vocês já viram algumas fotos passando aí, se não viram eu vou deixar pro final, fechou? Foi trocado as 4 molas do cesto também, aproveitando, né? Vamos lá, maquininha, trabalha. Olha, tô surpreso que sem barulho nenhum do cesto mais. Sem barulho nenhum. Esse barulho aí que tá tendo aí é o comum. Na verdade, se a gente for lá, se a gente sair daqui, a gente já não vai escutar nenhum barulho. Show de bola, galera. Para o vídeo não ficar muito extenso aí, está aí resumindo. LTE 07, já passei para vocês ali qual que é o rolamento dela, quais são os retentores. Tem duas versões de retentor, mas na maioria deles é o retentor mais fino, como vocês já viram aí, tá? E se gostaram desse vídeo, compartilhe esse vídeo, dá um curtir ali, se inscrevam, tá? Eu tenho um canal aí, está começando ainda, mas tem muitos projetinhos aqui. Vou fazer mecânica da LTD15, uma mecânica difícil de fazer, mas não é impossível. Vou fazer a verificação do chicote da CWE 10A da Consul também. Então todos esses vídeos a gente vai passar. Geladeira, ar-condicionado, fechou? Você que tem interesse aí em fazer a limpeza e higienização do seu ar-condicionado, vamos ter um vídeo as próximas semanas aí sobre a limpeza e higienização, fechou? E se for de Florianópolis, Santa Catarina, tá aí embaixo aí na descrição aí o nosso número de telefone, o WhatsApp, o nosso e-mail. Caso tenha alguma dúvida ou queira contratar os nossos serviços, nós estamos disponíveis aí para te atender da melhor forma possível, fechou? Mais uma vez aí, Electrolux, feita com muito carinho. Marx Tech, refrigeração e máquinas de Florianópolis. Um abraço, galera.